amor, finalmente nosso dia, a nossa data. Que em alguns minutos você possa encontrar nos meus olhos todo o amor e admiração e a paz que eu encontro sempre que olho nos seus. Sou muito grata a Deus por ter você, meu anjo da guarda. Eu tenho certeza que Ele, nossa mãezinha, está aqui neste momento olhando por nós, assim como estará e sempre esteve em toda a nossa jornada juntos. In the morning when I wake and the sun is coming through, oh, you fill my lungs with sweetness and you fill my head with you. Shall I write it in a letter? Shall I try to get it down? Oh, you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I be close to you? Can I take it to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told? When the evening pulls the sun down and the day is almost, desde o princípio, tão puro e verdadeiro, impossível resistir. A sua voz dizendo amor foi tão bonito que o tempo até parou. De duas idas, uma se fez e eu me senti nascendo outra vez. Can I be close to you? Do amor que trouxe vocês hoje diante do altar de nosso Senhor, de nosso Deus, não acabe nunca. E que fortaleça até o fim.